Eu não sirvo de exemplo para nada, mas se você quer saber se isso é possível, me ofereço como piloto de testes. Sou a Miss Imperfeita. Muito prazer. A imperfeita que faz tudo o que precisa fazer, como boa profissional. Mãe, filha e mulher que também sou. Trabalho todos os dias, ganho minha grana, vou ao supermercado, decido o cardápio das refeições, cuido dos filhos, marido se tiver, telefono para minha mãe, procuro minhas amigas, namoro, viajo, vou ao cinema, pago minhas contas, respondo a toneladas de e-mails, faço revisões no dentista, mamografia, caminho meia hora diariamente, compro flores para casa, providencio consertos domésticos e ainda faço as unhas e depilação. E entre uma coisa e outra, leio livros. Portanto, sou ocupada, mas não uma workaholic. Por mais disciplinada e responsável que eu seja, aprendi duas coisinhas que operam milagres. Primeiro, a dizer não. Segundo, a não sentir um pingo de culpa por dizer não. Culpa por nada, aliás. Existe a Coca Zero, o Fome Zero, o Recruta Zero. Inclua na sua lista a Culpa Zero. Quando você nasceu, nenhum profeta adentrou a sala da maternidade e lhe apontou o dedo dizendo que a partir daquele momento você seria modelo para os outros. Seu pai e sua mãe, acredite, não tiveram essa expectativa. Tudo o que desejaram é que você não chorasse muito durante as madrugadas e mamasse direitinho. Você não é Nossa Senhora, você é humildemente uma mulher. E se não aprender a delegar, a priorizar e a se divertir, bye bye vida interessante. Porque vida interessante não é ter a agenda lotada, não é ser sempre politicamente correta, não é topar qualquer projeto por dinheiro, não é atender a todos e criar para si a falsa impressão de ser indispensável. É ter tempo. Tempo para fazer nada. Tempo para fazer tudo. Tempo para dançar sozinha na sala. Tempo para bisbilhotar uma loja de discos. Tempo para sumir 2 dias com seu amor. 3 dias, 5 dias. Tempo para uma massagem. Tempo para ver a novela. Tempo para receber aquela sua amiga que é consultora de produtos de beleza. Tempo para fazer um trabalho voluntário. Tempo para procurar um abajur novo para seu quarto. Tempo para conhecer outras pessoas. Voltar a estudar, para engravidar. Tempo para escrever um livro que você nem sabe se um dia será editado. Tempo principalmente para descobrir que você pode ser perfeitamente organizada e profissional sem deixar de existir. Porque a nossa existência não é contabilizada por um relógio de ponto ou pela quantidade de memorandos virtuais que atolam nossa caixa postal. Existir, a que será que se destina? Destina-se a ter o tempo a favor e não contra. A mulher moderna anda muito antiga. Acredita que se não for super, se não for mega, se não for uma executiva ISO 9000, não será bem avaliada. Está tentando provar não sei o que para não sei quem. Precisa respeitar o mosaico de si mesma, privilegiar cada pedacinho de si. Se o trabalho é um pedação da sua vida, ótimo! Nada é mais elegante, charmoso e inteligente do que ser independente. Mulher que se sustenta fica muito mais sexy e muito mais livre para ir e vir. Desde que lembre de separar alguns bons momentos da semana para usufruir essa independência, senão é escravidão. A mesma que nos mantinha trancafiadas em casa, espiando a vida pela janela. Desacelerar tem um custo. Talvez seja preciso esquecer a bolsa Prada, ou até o decorado pelo Philip Stark e o batom da MAC. Mas se você precisa vender a alma ao diabo para ter tudo isso, francamente, está precisando rever seus valores e descobrir que uma bolsa de palha, uma pousadinha rústica beira-mar e o rosto lavado, ok, esqueça o rosto lavado, podem ser prazeres 5 estrelas. E nos dar uma nova perspectiva sobre o que é, afinal, uma vida interessante.
Texto da Marta Medeiros, nossa querida convidada hoje aqui do Simples Assim. Oi, Renata, obrigada pelo convite. Pois é, tem que repensar muito essa história da mulher perfeita. Eu continuo fazendo milhões de coisas e continuo não sentindo culpa de dizer não, porque eu acho que nós fomos, nós mulheres, a gente sempre carregou o karma de ser agradável, gentil, agregadora, cuidadora, né? Sempre fomos as cuidadoras do mundo. E isso nos impossibilitava de a gente dizer não. A gente sentia uma grande culpa, né? Porque parecia que a gente estava fugindo, do nosso papel sagrado. E quando eu me dei conta que não existia isso, que isso era uma manipulação, na verdade, era uma espécie de manipulação, eu comecei a dizer, a dar as respostas de acordo com as minhas vontades mesmo, e com as minhas possibilidades, não só vontades, e também possibilidades. Então, hoje em dia, se me vem alguma demanda, e isso vai ser muito sacrificante, alguma coisa assim, não, obrigada. Claro, sempre com a educação, não, obrigada. Mas eu não preciso mais. Nem atender demandas de fora e nem mesmo as minhas próprias demandas, porque a gente se autoexige demais também, né, Renata? Então, eu também já não estou mais naquela de querer dar conta de tudo e fazer tudo com perfeição. Eu me dei uma certa alforria, sabe? Eu não sou mais escrava de mim mesma, já há algum tempo isso. E as mulheres, na época que eu escrevi o texto, eu achava que elas estavam assim, se sobrecarregando demais, quase que para compensar, né, toda aquela hegemonia masculina que é secular, né, onde elas ficavam dentro de casa, num papel secundário. De repente a gente ganha o protagonismo e parece que a gente tem que assumir milhões de coisas. E eu acho que isso estava parecendo uma coisa meio exaustiva demais. Eu vi as mulheres exaustas demais. Não que não estejam, acho que as mulheres continuam exaustas. Mas hoje eu vejo que mudou o foco um pouquinho. Agora as mulheres estão realmente atrás de pautas identitárias, lutando por direitos, sabe? Eu acho que continuamos muito ativas, mas parece que agora nós encontramos um foco, sabe? De lutar, por um bem-estar social mais universal. Isso tudo é muito bacana. É, você está com uma fase diferente. A gente acabou de conversar antes aqui da gravação, você me falou, suas meninas já são mulheres, já estão com a vida feita, então você não tem mais aquela obrigação que te escreveu em Miss Imperfeita lá, que tinha que fazer tanta coisa. E na entrevista que você, na entrevista não, na palestra que você deu na Casa do Saber há alguns anos, 2014, se não me engano, 2013, você disse que você sempre fazia isso, priorizava o fazer o que quisesse. Então, que, por exemplo, pedisse uma entrevista e você, mesmo que sua agenda tivesse buraco, você quisesse ficar em casa de pijama, tomando o seu chá, você faria. Mas, ao mesmo tempo, eu vejo nas suas redes sociais que você está em vários projetos ao mesmo tempo. Então, todos esses projetos, nenhum deles violam esse teu respeito por si mesma. É isso que você quis dizer agora. É exatamente isso. Claro que quando a gente vê tudo que se posta numa rede social, nossa, aquilo ali parece uma agenda, né, doida, cheia de. Mas não é assim. Eu tenho tempo para leitura, eu namoro, sabe? Eu tenho os meus finais de semana, assim, bem tranquilos. É que eu gerencio bem o meu tempo. Tem pessoas que se atrapalham. Daí é uma característica minha. Eu acordo muito cedo, Renata, acordo muito cedo. 6 da manhã, 6:30 da manhã, eu já estou nativa, 7 horas eu já estou caminhando, já estou fazendo as coisas assim, mais faço exercícios físicos e tal. Então, assim, 9 da manhã eu já caminhei, já fui ao supermercado, já malhei e já estou conseguindo começar a trabalhar, assim. Então, eu tenho uma produtividade que acaba ajudando, né, nesse meu espírito de trabalhar, mas também ter tempo para mim mesma. Eu não sei qual é o segredo, eu acho que é isso, é um bom gerenciamento do tempo, objetividade, eu não fico me amarrando muito, e também se eu estou num projeto e aquilo ali não está indo para frente, eu interrompo, deixo ele para depois, isso também faz parte de não ficar me açoitando, sabe? Não, tem que terminar hoje, tem que... Não, não está dando certo, eu não estou no clima,
deixa ele de lado, se dedica a outra coisa. E desse modo eu acabei adotando um modo de vida que dá certo. É muito tempo trabalhando em casa, sem patrão, sem horário, sabe? Eu não tenho assim nada que me engesse. Um privilégio. Eu sei que a maioria das mulheres e homens não tem essa possibilidade. Dentro da minha atividade eu consigo. Então eu acabo sendo a patroa de mim mesma e acabo dando uma folga para mim mesma também, assim, deixo as coisas rolarem com mais tranquilidade. Eu preciso disso para fazer um trabalho bem feito. Nossa, ô Marta, você é uma pessoa extremamente simples, né? Simples na conduta, simples nas suas postagens. É toda essa trajetória e você é uma das autoras mais lidas no Brasil. Como que você lidou com essa trajetória o tempo todo sem se envaidecer? Você continua a mesma Marta que eu entrevistei em 2013, para ser É, mais acho que foi precisa? por aí. E como é que você lida com essa fama? Porque todas as pessoas, quando eu anunciei que ia te entrevistar, foi, nossa, simples assim, tá chique demais. O que me envaideceu muito, porque não é uma música, não depreciando estilos, não é um funk, não é um sertanejo, é uma escritora. E para jornalista, saber que seu público gosta de literatura É é maravilhoso. muito prazeroso. E você continua essa pessoa assim, por mais famosa que esteja, né? Seu livro foi filmado, você tem acesso a tudo quanto é artista, a todos os lugares, e continua muito simples. Como que você conseguiu essa fama toda e não se perder na vaidade? Eu acho que eu não me levo tão a sério assim, sabe? É engraçado isso, eu não sei nem responder muito isso, Renata, assim, porque eu continuo sendo amiga das minhas amigas que eram minhas colegas no colégio, apesar de ter muitos amigos artistas e tal. A minha essência não mudou, né? Os meus vínculos mais importantes continuam sendo os mesmos de antes de eu me tornar uma escritora. E acho que é isso. Eu já disse isso em outras entrevistas, cada vez que eu sento na frente do computador para escrever um texto, é como se fosse o primeiro. Eu esqueço toda a minha trajetória e eu me coloco ali como uma pessoa que precisa dar o seu melhor para conseguir fazer um texto que seja minimamente aceitável, razoável. Então, assim, eu não me jogo sabe, no que já foi conquistado, e não, agora é só, né, Sou entrar na onda, famosa, sou só super navegar na famosa. onda boa, que já está tudo garantido. Não tem nada garantido. Eu tenho, talvez isso seja uma consciência de finitude, que não é só a finitude da nossa vida, né, existencial, mas é a finitude de tudo. Hoje eu tenho uma coluna no Globo, tenho uma coluna no Jornal Zero Hora. Amanhã vem uma outra, tem milhões de pessoas que escrevem muito bem aqui no Brasil. Daqui a pouco surge uma novidade. Tchau, Marta, muito obrigada, valeu. E amanhã eu posso não ser mais colunista de nada. Posso, sabe, meus livros venderem menos. Vem aí uma onda literária espetacular, tem muita gente boa mesmo. Então eu não posso relaxar, sabe? Achar que não, comigo está tudo certo. Eu tenho que continuar me renovando e trabalhando direito, me renovando principalmente também, sabe? Porque eu não posso ficar só fazendo aquilo que eu já fiz, até porque tudo que eu escrevo tem muito a ver comigo e a gente muda muito, né, Renata? Tu sabe disso, a gente vai mudando. Mulher que tu entrevistou em 2013, 2014, que a gente não sabe direito qual é o ano, certamente já mudou muito para essa mulher de agora, de 2022. Eu sei o ano, quer ver? É. Vamos ver se tem data. Olha só, meu Deus, é um livro capa dura, três livros em um. Pessoal, olha que show. Faz Eu tempo isso já aí. entrevistei assim várias celebridades na vida, ao longo da minha carreira, e foi a única entrevista, foi a primeira que eu fiquei nervosa para fazer, e minhas amigas jornalistas estavam comigo e falaram assim: "Por que você está tão nervosa?" Eu falei: "Porque eu não costumo ter ídolos." E ela: "Marta, você escreve, você além de ter uma bagagem, um vocabulário maravilhoso, super acessível, você tem uma cultura invejável. Eu comparo muito você a Caetano Veloso, porque as músicas dele também têm uma cultura. Então, assim, na minha opinião, você e Rui Castro, esse é o momento Tiete, viu? Simples Tá assim. bom.
Te Você agradeço. e Rui Castro são os dois ícones da literatura no Brasil. E Ariano Suassuna, que morro de saudade, mas vamos ver que dia que foi, porque tem Ai, eu não dedicatória. enxergo. Rio, 8 de dezembro de 2013. Nossa, faz tempo. Né? Isso aqui é Olha. minha Bíblia, gente. É minha Bíblia. Vocês não conhecem, recomendo. Eu tenho os outros, são É todos que tem aqui. esse livro aí, eu nem sei se ele ainda é vendido, Renata, porque são três livros em um. É o Feliz por Nada. Agora eu não consigo enxergar aqui. Feliz por Nada, Coisas da Vida e Montanha-Russa. São três livros de crônicas, né, independentes, que foram editados nessa mesma coleção de capa dura aí. É bárbaro isso, pessoa, né? É um três em um. É um três em um. Os meus estão espalhados aqui, porque eu gosto muito de livro na decoração, mas que está à mão aqui, que está pertinho de mim, tem esse, e tem outros tantos, né? Que bom. E então o momento tchete aí já deu, né, gente? Que eu acho que vocês estão mais interessados em saber o que que a Marta pensa da vida do que eu, que vocês já conhecem tão bem, né? Mas é isso, o lance da vaidade, só para completar isso, sou muito tranquila em relação a. Não, eu só quero passar uma coisa, assim, eu não desprestigio isso, eu não estou esnobando, sabe? Eu sou muito grata a tudo que eu conquistei, sabe? Sou grata aos leitores, à fidelização de leitores. Tem leitores que começaram a me ler com 17 anos, hoje estão casados, com filhos, porque a minha carreira já é muito longa. Então, assim, ver que esse pessoal continua junto, não me abandona, isso é muito gratificante. Então, eu, não, eu só quero dizer isso, não é que eu dei uma esnobada nisso, ah, não, não me importa. Me importa muito, eu vivo disso, né? Eu vivo disso. Mas realmente não é uma coisa que eu acordo de manhã, opa, eu sou a Marta Medeiros. Não, não existe. Eu acordo de manhã e digo, ai, meu cabelo tá uma droga, ai, eu tenho que ir no supermercado comprar não sei o quê, nossa, esse calor vai me matar. Tá calor abessa aqui em Porto Alegre. Então, assim, eu tenho as mesmas questões de todo mundo. E, por um acaso, meu trabalho é público e aí a gente acaba ganhando uma projeção. Mas é isso. No fim das contas, somos todos iguais. Que lindo, Marta. O Simples Assim aqui tem seu tempo mais curto, mas se você quiser fazer outra consideração aí sobre o assunto que você achar que é importante deixar, Ah... sobre literatura, sobre política, sobre papel da mulher, qualquer recado que você queira dar Ah, aí para o Renata, São Paulino que me segue. não faz isso comigo. Prefiro responder alguma pergunta, porque É. o mundo está tão efervescente, né? É tanta coisa. A única, então assim, ó, a única coisa que eu digo, eu falei do tempo, né? Que eu estou nessa há muito tempo, né? Eu comecei a escrever para jornal. Antes eu era publicitária, mas para jornal eu tinha 30 e poucos anos, né? Eu fiz 60 anos. Eu não tenho vergonha de 60 anos esse ano, em agosto, tá? E assim, e a lata é a mesma, não mudei nada, não mexi. Gente, a Mas... água de vamos mudar para Porto Alegre. Exato, O deve ser clima alguma coisa faz na água. bem. Mas olha só, eu estou numa fase de maturidade mesmo, né? E até uma certa crise, porque dá um susto entrar nos 60 anos e reconhecer que a estrada vai encurtar e que virão dificuldades daqui para frente e tal. Mas eu queria dizer para as pessoas assim, como é boa a maturidade, como ela é rica, como ela nos filtra, como fica aquilo que importa mesmo, sabe? Eu estou muito satisfeita com a mulher que eu me transformei e que ainda vou me transformar, né? Porque a gente não para de estar em movimento, mas a gente sempre se assusta, né? Quando, com a passagem do tempo. Então, o recado que eu deixo é: não se assustem, vivam bem cada momento da vida. E pode ter certeza que, mesmo que a gente tenha algumas perdas no caminho, e a gente tem, as conquistas são inúmeras também. Ah, que lindo. Aí, tá vendo? Não precisou fazer pergunta. Você já foi Marta Medeiros. Tive que improvisar, né, Renata? É, mas o Simples Assim é feito no improviso, na sinceridade. A gente está aqui não para fazer cena para ninguém, não. É para É isso. botar um pouco do que a gente sente e levar bem-estar quando a gente puder, né? Porque a vida é tão gostosa quando a gente faz os outros felizes, né? Hoje, quando eu te entrevistei, você não tinha ainda perfil em redes sociais, você não Não. gostava. Depois você me mandou um e-mail falando que aquela rede social realmente era sua, que você aderiu. A gente vive muito de ilusão, né? As redes sociais, elas corroboraram muito para isso. Então Nossa, é que legal. delícia bater esse papo improvisado, a gente não saber o que vai, a gente não teve roteiro, cada um, né? Você falou o que queria. E te agradecer.
você puder voltar sempre, ou simples assim, as portas estão abertíssimas e estamos aqui ligados sempre na sua produção, porque a sua produção, ó, Momento Chat 2, é a melhor do Brasil. Simples Imagina. assim. Eu que agradeço e então vou aproveitar fazer um merchan rápido aqui, lembrar que meu último livro, o livro que eu lancei, é o Noite em Claro, Noite Adentro, e eu vou estar no Rio agora, 16 de fevereiro, lançando, né, autografando. Estou lançando, até pretendo ir a São Paulo também, pretendo ir a Minas e tudo mais, mas agora a previsão é Rio de Janeiro em fevereiro, 16 de fevereiro. Estou lançando Noite Adentro, Noite em Claro, que é o último livro que eu lancei. Ah, eu já tinha visto, mas se vier a São Paulo, eu estarei lá. Vou lá para pegar meu Combinado. autógrafo. Marta, Combinado. muito obrigada pelo seu tempo, muito obrigada pelo seu carisma, pelas suas mensagens tão positivas que deixam a gente sempre muito à vontade, muito feliz. É, as portas estão abertas quando você quiser voltar, tá bom? Beijo. Obrigada pela oportunidade. Tchau, tchau, Renata.